pronto para morar. Edifício Miriam, 3 dormitórios completo com dependência de empregado, segundo banheiro, sacada na varanda da sala, não é? Exato. Verdade, Vanderlei? Exato. E tudo com uma infraestrutura muito boa. Aqui, exato, vocês têm piscina, quadra poliesportiva. É, salão de festas, salão de jogos, portões eletrônicos e já instalados, antena coletiva. Tá? E um interfone. E um interfone, exatamente. Tudo para você realizar o grande sonho da sua vida, que é um apartamento, uma casa própria. Aqui, uhum, as condições são muito facilitadas também para compra, exato, não é? Nós temos sinal 65 mil cruzeiros reais, a parcela do contrato 729 mil e o saldo da entrada em 60 meses. Mais o financiamento pelo Sudameris em até 15 anos. Com detalhe, Débora, você poderá utilizar fundo de garantia, inclusive para pagamento da parcela do contrato. Pagamento da parcela do contrato, o seu fundo de garantia você pode utilizar para a compra do seu apartamento no edifício Miriam. Um apartamento gostoso, bem dividido. Com uma ou duas garagens, são 2 elevadores e no coração da Vila Prudente, uma região de um desenvolvimento muito grande, com uma infraestrutura maravilhosa. Comércio, tudo próximo, e você tem a oportunidade agora de aproveitar essa promoção aqui no edifício Miriam. Vocês vão com essa promoção até quando? Até o próximo final de semana. Até o próximo final, exato, de semana. Exato. O edifício Miriam fica na rua Ibitirama, 1700, no alto da Vila Prudente. Exato. Aqui? As vendas são pela nossa casa, estamos atendendo das 9 às 18 horas aqui no local. Inclusive amanhã. Inclusive amanhã. Ou pelo telefone 581-7709. Vendas Nossa Casa, edifício Miriam, prontinho para morar, prontinho para você realizar o sonho da sua vida.